Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje, a OSPA apresenta a música do século XX na regência do maestro convidado Antônio Borges Cunha. A tribo de atuadores, Oi Nós Aqui Travês, realiza o seminário Tragédia e a Cena Contemporânea. Conheça também os ganhadores do Prêmio Braskem 2013. E começamos com ilustrações e livros que se tornaram obras de arte. Parte da produção da Editora Globo pode ser vista agora em uma exposição. Grandes artistas ilustradores trabalharam na antiga Editora Globo. Livros e revistas recebiam tratamento gráfico baseado em desenhos produzidos de forma exclusiva. Este tema foi pesquisado pela jornalista Paula Ramos e agora gerou uma exposição. Em 1929, quando surge a chamada Seção de Desenho, que nós poderíamos traduzir hoje como um departamento de design gráfico, quando surge essa seção, por causa da revista do Globo, ela vai reunir alguns dos mais importantes artistas plásticos do Rio Grande do Sul naquele período, que vão trabalhar para a Livraria do Globo no ofício de ilustradores. E isso é inédito no Brasil, porque assim como a Globo tinha uma chamada Seção Tradução, que fazia as traduções desses livros, ela tinha também uma seção de desenho que fazia todo o planejamento gráfico dessas publicações. A visualidade moderna, impressa em produtos da indústria cultural, marcou época. Para a montagem, a pesquisadora escolheu desenhos originais, impressões em formato cartaz e publicações importantes de coleções particulares. Qual era a minha maior dificuldade, né? Dar uma visibilidade coerente, ao mesmo tempo editar o material, porque eu tenho muito material, localizei muito material, e o espaço, embora seja um espaço super gostoso, um espaço até grande para certos padrões, para essa exposição ele acabou ficando, ele parece até pequeno em vista da quantidade de materiais expostos, né? Então a dificuldade maior foi justamente de eleger quais materiais mostrar. E aí eu optei por duas obras emblemáticas do Nelson Boeira Fedres, que ele ilustra As Lendas do Sul e Os Contos Gauchescos, ambos de Simões Lopes Neto. Optei pela Noite na Taverna, ilustrado pelo João Farion, a obra-prima do Álvares de Azevedo. E optei por uma parede inteira com os livros infantis, porque a Globo foi das grandes editoras, isso já na década de 1930, a apostar em livros infantis fartamente ilustrados. Quando a Globo começa a publicar os autores regionais, e aí nós temos assim, todo um momento de valorização da literatura de viés regionalista, né, com as publicações de Vargas Neto, com as publicações de vários autores que se dedicavam assim, a essa produção, nós teremos esses artistas criando capas. No primeiro momento, eles criavam capas. Né? E que artistas eram esses? Né? Então, Ernest Zoyner, que era o diretor da seção de desenho. Mais tarde, João Farion, que é um dos mais importantes artistas da primeira metade do século XX no Rio Grande do Sul e até no Brasil, embora não tenha esse reconhecimento ainda. Edgar Quetz, Nelson Boeira Fedres, Sotero Cosme. Esses artistas, eles criavam, então, as capas, criavam as vinhetas, criavam as ilustrações, e essa produção é uma produção absolutamente moderna no tratamento, nas composições, no uso de cores, né, nos enquadramentos, porque eles flertam o tempo inteiro com as imagens da cultura popular. A Editora Globo ficava na Rua da Praia, neste prédio que foi modificado ao longo dos anos, mas ainda existe e é ocupado por uma loja de departamentos. Assim, o visitante pode continuar a sua incursão pela história. Depois desta mostra, aqui no Centro Cultural Érico Veríssimo, pode caminhar poucos metros até chegar a esta antiga edificação. A Livraria do Globo, ela faz parte da memória afetiva do Rio Grande do Sul. E ela surge em 1883 como uma modesta papelaria na Rua da Praia
E a partir do final dos anos 20, ela se torna uma grande editora, vindo a se firmar como uma das três maiores editoras brasileiras na primeira metade do século 20. Então, é uma editora importantíssima e muitos brasileiros devem à Livraria do Globo conhecimento que tem de autores fundamentais da literatura, como William Faulkner, Thomas Mann, Virginia Woolf, que foram traduzidos pela primeira vez para o português por tradutores da Livraria do Globo. Então, quando se fala na Livraria do Globo, geralmente se pensa nessa tradição, nessa bagagem, né, ligada à literatura. Além, é claro, o fato de que a Livraria do Globo lançou autores fundamentais da literatura sul-rio-grandense, como Érico Veríssimo, Mário Quintana, Dionélio Machado, né? Então se fala muito disso, mas pouco se fala da parte gráfica, né? E é isso que essa exposição traz. E hoje a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre apresenta novo concerto da temporada de 2013. E esse concerto é completamente dedicado à música do século XX. A apresentação vai ter regência do maestro convidado Antônio Borges Cunha, que veio aqui à Estação Cultura conversar sobre esse evento. Mas eu começo te perguntando sobre essa diferença entre música contemporânea, música do século XX, enfim, são conceitos aí, né? O contemporâneo é o atual, o contemporâneo não é um estilo. Tudo aquilo que se faz em uma determinada época, quem convive num determinado período, ou a produção artística que se produz ali, é contemporâneo. Essa música que nós estamos fazendo aqui, nesse concerto, nós vamos ouvir sons aqui, Porto Alegre vai ouvir sons que nunca foram feitos em Porto Alegre. Com essa música do Georg Ligeti, que é um compositor húngaro, e são três compositores, na verdade, do leste europeu. É o Lutoslavski, que o mundo está celebrando o centenário de nascimento, o Ligeti, que também toda a comunidade musical e artistas estão celebrando seus 90 anos de nascimento, e nós incluímos aqui, para completar esse programa, um outro compositor também do século XX, mas com estética completamente diferente, que é o Shostakovich. O Ligeti tem essa partitura aqui, que eu estou chegando com as partituras, porque estou ouvindo do ensaio. E eu tive o prazer de conhecer pessoalmente o Ligeti, de apertar na mão do Ligeti, conversar com o Ligeti, Georg Ligeti, e também do Lutoslavski. Isso na época que eu morava na Califórnia, em San Diego, e eu conheci esses dois mestres em Los Angeles. Então, lá eu estive com o Ligeti, e essa partitura aqui do Ligeti, Long Tunnel, eu estudo ela desde o início dos anos 80. Mas eu nunca tive nas minhas mãos uma partitura tão grande aqui. Essa era a versão de bolso. E aqui tem, então... A versão de bolso, né? Mas... Eu tinha a versão de bolso. Essa é a versão que se usa para reger, já tem as minhas marcas aqui. Como é que é a música do Ligeti? Ah, isso é uma boa pergunta. Música é impossível de escrever, precisamos de ouvir. Mas eu vou dizer algumas palavras. Tem uma corrente estética que os filósofos da antiguidade grega pensavam, imaginavam. A música sempre foi muito importante para o pensamento, para o espírito humano. E eles valorizavam muito a música. E tinha uma corrente estética, eles falavam de músicas das esferas, que era, na verdade, uma fantasia. O que é essa música das esferas? Eu vou dizer que essa aqui é uma realização concreta da música das esferas, é essa micropolifonia do Ligeti, essa transformação de timbres, de sons, e que se ouve e não se ouve melodias. São melodias superpostas no mesmo registro, criando massas sonoras que vão de pianíssimo, do mais delicado, às vezes, em alguns momentos, com crescendos mais independentes. Então, é uma experiência sensorial, auditiva, inesquecível. Isso aqui é algo... É a primeira vez que essa obra vai ser executada aqui em Porto Alegre. É, né? A primeira vez que o compositor Georg Ligeti, um dos mais importantes compositores da música da segunda parte do século XX,
é tocada uma peça dele para a orquestra. Que outros compositores, então, você disse que... Lutoslavski, que é um compositor que criou um estilo, que ele mesmo chamou de aleatório controlado. O que, que é o aleatório controlado? Isso é muito fantástico, porque tem o seguinte, até tem uma página aqui, tem sessões que a música está toda escrita, aqui está bem pequenininho, aqui está mais difícil, está toda escrita nota por nota, dinâmicas todas, só que, veja bem, são tamanhos diferentes. Isso aqui tudo é tocado junto. Quando um termina aqui, terminou, já começa de novo. Isso aqui não é... As notas estão escritas, as dinâmicas estão escritas, mas não existe a sincronia vertical. Aqui eu não rejo, só dou o sinal de começo. Então, o músico tem a liberdade de frasear seguindo essa orientação aqui. E em alguns momentos da música do Lutoslavski, é na batuta que ele dizia. Então, ali é controlado verticalmente o tempo. Mas na segunda parte do programa, terão dois solistas convidados, né? Catarina Domenici e Eliezer Ribeiro. E qual o compositor que vai ser executado? Este é o Shostakovich, o grande mestre Shostakovich. Então, nós temos aqui três compositores do leste europeu. Lutoslavski, Ligeti e Shostakovich. Shostakovich é o concerto para piano número 1, piano e trompete e orquestra de cordas. Foi escrito em 1930. E eu quero dizer que este compositor Shostakovich está muito atual. Ele, para mim, é a grande referência para a música do século XXI, que é uma música que busca a integração do atual com o histórico. E esse compositor, que na época eu era jovem, estudava, eu achava que ele era retrógrado, hoje eu acho que ele é muitíssimo atual. Expressivo essa música, desculpa. Maestro, obrigado pela tua participação aqui. O concerto acontece hoje, a partir das 8 horas da noite, no Salão de Atos da URGS, lá na Avenida Paulo Gama, 110. Não dá para perder, né? Não, imperdível. Obrigado. Bem, no próximo bloco vamos falar do seminário Tragédia e a Cena Contemporânea, que acontece hoje e amanhã na Terreira da Tribo. E conheça também os vencedores do Prêmio Braskem do Teatro Gaúcho, no Porto Alegre em Cena.